Para quem está no Brasil, boa noite para quem está no Reino Unido e boa noite, bom dia, boa tarde para quem está nos assistindo em outros países, em outros continentes. Eu sou Marina Mazzoni, sou jornalista voluntária do Conselho de Cidadania do Reino Unido. O Conselho de Cidadania do Reino Unido é quem está promovendo essa transmissão ao vivo. Nós vamos falar da vida, da prevenção ao suicídio no mês setembro amarelo, o mês que a gente para dar destaque à prevenção ao suicídio, para falar da vida, da valorização da vida. Eu vou convidar vocês a seguirem as redes sociais do Conselho de Cidadania do Reino Unido. Vocês podem fazer isso pelo QR Code que aparece na tela. Nós temos redes sociais, nós estamos no Facebook, estamos no YouTube, estamos no Instagram. E essa transmissão da live vai ser feita pelo YouTube, do Conselho Regional de Cidadania do Reino Unido, pelo Facebook e pelo Facebook também da revista Brasil na Mão. Antes da gente começar a live, eu vou agradecer os nossos apoiadores. Ninguém faz nada sozinho, não é mesmo? Então, nós temos grandes apoiadores, parceiros. Eles aparecem na tela para vocês. A gente destaca a Ana Maria Beauty Clinic, que é a nossa grande parceira também. Agradecer novamente a todos, falar que o Conselho de Cidadania do Reino Unido tem uma super parceria com o Consulado do Brasil, eles nos dão muito apoio, nos ajudam muito, então é uma parceria super, é muito fundamental, e também que nós estamos ligados ao Conselho de Representantes dos Brasileiros no Exterior, que também é uma grande rede de apoio em vários países que tem trabalhos muito importantes de apoio à comunidade brasileira. Bom, vamos começar, então, falando da live que a gente vai fazer hoje. O tema, como eu disse, Setembro Amarelo, vamos falar da vida, e nós temos convidados para lá de especiais. Eu vou chamar primeiro Jaime Ribeiro, executivo, palestrante,
Formada em engenharia química, com pós-graduação em gestão de negócios e marketing, é autor do livro Empatia, Por que as pessoas empáticas serão os líderes do futuro? E atualmente estuda o protagonismo das habilidades humanas no mundo dominado pela tecnologia. Ou seja, mais atual, impossível. O livro sobre empatia, o estudo dele, o Jaime vai entrar aqui com a gente. Ei, Jaime. Olá, Marina. Boa tarde a quem está no Brasil, boa noite a quem está no Reino Unido e também bom dia ou qualquer outra saudação para quem está conosco em outros países, né, Marina? Tem muita gente que nos assiste de toda parte do mundo. Graças à tecnologia, nós podemos estar presentes em todos os lugares, né? Exatamente. É uma alegria estar aqui. Exatamente. E tem também, gente, o Rossandro Klinger, que é palestrante, escritor, psicólogo clínico, mestre em saúde coletiva, consultor do programa Encontro com Fátima Bernardes nos temas relacionados a comportamento, educação e família, e um super youtuber. Ele é um sucesso do YouTube. Então, o Rossandro vai chegar aqui também falar com a gente. Vamos ver, ele vai chegar. Ei, Rossandro. Olá, Marina. Boa tarde, Jaime. Boa noite a todas as pessoas que estão no Reino Unido e nos outros países, como vocês já disseram, nos vários horários que as pessoas estão nos vendo e que vão ver depois, em outros momentos, quando acessarem, no momento que forem impossíveis para elas, que elas possam se sentir acolhidas e abraçadas por todos nós. Exatamente. E aí fica o convite para as pessoas que estão assistindo agora nos ajudarem a divulgar depois, compartilhar, gente. Essa reflexão a respeito da vida, ela é muito importante. A gente não sabe quem está precisando, pode chegar exatamente para a pessoa na hora certa, no momento certo, e a gente salva uma vida sem saber. Bom, nós estamos falando do Setembro Amarelo, nós falamos de prevenção ao suicídio, nós falamos da vida. Eu vou entrar com alguns dados que eu recuperei, que eu peguei no site do Setembro Amarelo, que é o seguinte. O mês Setembro Amarelo se deve ao dia 10, que é o dia oficialmente do Dia Mundial de Prevenção ao Suicídio. Então, a União tem essa temática. E lá no site tem um dado de que são registrados 12 mil suicídios todos os anos no Brasil e mais de 1 milhão de suicídios no mundo. Quase 97% dos casos estavam relacionados a quadros de saúde mental. E esse é o primeiro ponto que eu vou falar com vocês. Eu vi uma live que vocês dois fizeram recentemente, em abril, e em algum ponto vocês falam da questão da saúde mental. Ainda é muito estigmatizada. A gente ainda fala em saúde mental como se fosse para um grupo específico de pessoas. Talvez neste ano de pandemia, a gente percebeu que saúde mental é algo a ser cuidado por todos nós, como a saúde do corpo, a saúde emocional e mental, ela também é muito importante. Então, eu queria que vocês começassem falando disso, gente, dessa atenção que a gente tem que dar às nossas emoções, aos nossos sentimentos e o funcionamento da nossa mente. Eu acredito que, na verdade, talvez as pessoas façam uma colagem de saúde mental como doença mental. De modo que só quem procurasse saúde mental era quem tivesse com alguma doença. Seria a mesma coisa que falar de saúde física, falar sobre sua doença física. Então, só quem procura saúde física é quem está doente. E, na verdade, tanto fisicamente quanto emocionalmente, nós trabalhamos, sobretudo, com prevenção. Então, todos nós temos uma vida mental e uma vida física, e todos nós temos que cuidar dessa vida física e dessa vida mental para minimizar ou mitigar os impactos de um adoecer ou evitar que ele aconteça, né? Então, muitas vezes, ainda isso. Ainda por cima, temos o preconceito, que é muito comum ainda. As pessoas temem para buscar ajuda. Não sei como é muito na Inglaterra, mas, por exemplo, nos Estados Unidos, as pessoas evitam, porque essas informações de ir a um psiquiatra, um psicólogo, vai para a ficha do trabalho, o que prejudica muito o indivíduo depois na procura do emprego. Então, as pessoas, às vezes, entram em depressões profundas, tentam se medicar de todo jeito, quando possível, mas evitam ir para evitar que isso caia na ficha da pessoa no futuro. Então, a gente tem aí um monte de questões que tem a ver com legislação, com preconceitos, que faz com que as pessoas tenham dificuldade de lidar com isso. Outra coisa também é que boa parte da vida mental ela é inconsciente, então muitas vezes a gente usa isso como desculpa para dizer não posso fazer nada, é inconsciente, mas o inconsciente não é algo que é sempre inacessível, é algo que precisa tornar-se consciente para que minha vida passe a deixar de ser uma tragédia. Tragédia do grego é exatamente quando você não está direcionando a sua vida, mas ela é direcionada externamente. Deixa de ser uma tragédia para ser uma trajetória, que é quando eu direciono a minha vida, percebo padrões de comportamentos disfuncionais, percebo pensamentos disfuncionais que estão por trás de muitos, dos pensamentos de ação suicida, e passo então a desconstruir
a conversar, dialogar e, em muitos casos, procurar ajuda profissional para que eu possa sair desses quadros que estão mais intensos e mais preocupantes na vida das pessoas. Jaime, você quer falar? Quero, e ainda existe a situação que a depressão ela é pandêmica, efetivamente. É a segunda maior ocorrência de licença médica no do mundo de trabalho no mundo. Ou seja, as pessoas hoje em dia têm se afastado das suas atividades por conta de depressão, por conta do burnout, que é uma doença, digamos, uma doença nova, mas que a gente tem visto se multiplicar por toda parte. E aí, uma outra coisa, falando um pouco de Brasil, é que o Brasil tem a maior taxa de depressão e de ansiedade da América Latina. Isso nos faz refletir que se tem tanta gente sendo impactada por esses fenômenos, por esses problemas, digamos assim, por que ainda existe essa lacuna, esse problema em procurar uma ajuda profissional, como o Rossandro falou? Isso é bem preocupante, porque é como se todo mundo estivesse gripado o tempo inteiro e todo mundo se negasse a se cuidar. Ainda existe o tabu. Eu creio que isso acontece por conta do histórico, né? Há muitos anos se falava que quem procurava um psicólogo, quem procurava ajuda, é porque estava completamente desequilibrado. Então, nós temos um problema de encarar a nossa vulnerabilidade humana. Seja porque no trabalho vão achar que porque você faz terapia, você é uma pessoa que não é forte, uma pessoa que não é capaz de tomar decisão, que não é capaz de controlar a própria vida. E aí a gente não está falando nem de depressão, a gente não está falando aqui de esquizofrenia, de distúrbios, né? O Sandro sempre me corrige quando eu falo a palavra, né? Não patologia, mas um distúrbio. A gente não está falando nem de coisas mais graves assim, mas estamos falando de uma ajuda terapêutica para se sentir melhor. Eu, por exemplo, tive um acompanhamento no terapeuta durante muito tempo. Hoje eu tenho a sorte de ter o Rossandro para recorrer de vez em quando eu preciso dar uma arrumada na casinha. Mas é importante que todo mundo tenha acesso, consiga, principalmente, ter acesso a si mesmo para poder dizer, olha, eu preciso de uma ajuda, eu preciso organizar um pouco mais, estruturar as coisas na minha cabeça. Inclusive quem está passando por algum tipo de dificuldade. Nem todo mundo consegue. As pessoas geralmente respondem: eu não preciso de psicólogo, eu não preciso de psiquiatra, eu não preciso de nada disso. As pessoas negam que precisam de ajuda. Enquanto isso, estão piorando seus quadros quando poderiam se sentir muito mais felizes, plenas. As pessoas não sabem disso, elas não acreditam que isso é possível. Mas só quem faz terapia, né, Marina? Só quem faz sabe o quanto a terapia é importante. Só para concluir, hoje mesmo. Eu acabei de mandar um livro para o terapeuta que me acompanhava, que eu não tinha mandado ainda, em agradecimento. E aí eu coloquei na dedicatória: André, muito obrigado por tudo que você fez, por todo o acompanhamento que você teve comigo. Porque sem você, essa obra não seria possível. Ou seja, tamanha gratidão que a gente tem por uma pessoa que ajudou a gente a se compreender melhor. E isso não quer dizer que eu estava ou que você está perdido quando você precisa se compreender, porque a pessoa de fato vai. Por metodologia, por técnica, te ajudar a se sentir melhor, a se compreender, a se estruturar. E eu Sim, acho que vale a pena. exatamente. Também acho, eu sou adepta de terapias. E eu tenho estudado bastante comunicação não violenta. Comunicação não violenta, ela tem propostas que me agradam muito. Primeiro, é uma espécie de alfabetização dos sentimentos, que infelizmente a gente cresce sem, às vezes, até saber nomear o que a gente está sentindo, a gente não identifica e não sente. Outra questão é que a gente está numa cultura que fala muito que a gente precisa controlar as emoções, e às vezes não se trata de controlar, mas eu tenho entendido que às vezes é acolher para compreender e direcionar ações para ações eficazes, né? Para a gente conseguir atingir aquilo que a gente está precisando. E quando vocês falam muito desses trabalhos terapêuticos, me vem também uma questão de que a gente está buscando soluções muito rápidas para todas as áreas da nossa vida. E esse mergulho no nosso universo, ele não é um mergulho que traz resultados instantâneos, né? A gente gostaria muito que a vida fosse uma receita de bolo, né? Que a gente chegasse ali de repente e visse, ó, faz assim, identifica desse jeito e age deste modo.
se na própria medicina hoje é muito mais difícil você ter um apontador biológico, um diagnóstico, um procedimento, finalmente um resultado, porque o organismo humano é muito complexo e tem uma, digamos assim, uma peculiaridade muito individual, cada vez mais há um avanço para que os medicamentos sejam específicos para a pessoa. Na vida emocional isso já é uma realidade. Então, apesar de nós construirmos toda uma ciência psicológica, que tem aí todo um construto baseado em pesquisas, em padrões de comportamento, ainda assim os seres humanos têm uma vida muito particular, têm uma variedade de variáveis, de traumas, de angústias, de medo muito particular. O que não quer dizer que, por isso, você não vai ser socorrido. Quer dizer que você não espere que isso seja uma coisa que você encontre uma resposta como uma receita de bolo, um padrãozinho que você faz um Ctrl-C, Ctrl-V na vida. É muito mais complexo. Exige que a gente lance um olhar corajoso sobre a própria vida. E como você muito bem falou, Marina, olhar para as emoções não mais com aquela visão de que elas têm que ser negadas, que elas têm que ser reprimidas, que elas têm que ser destruídas, porque elas fazem parte do repertório da nossa vida. São as emoções que precisam ser compreendidas, acolhidas e, mediante um processo de trabalho, porque exige para tudo na vida um trabalho pessoal, uma disposição para isso, a gente vai, e quando não consegue a disposição sozinho, a ajuda terapêutica de um amigo, na religião, enfim, é construir novas possibilidades, reescrever a própria história, ressignificar os sentimentos, olhar para o passado com um olhar mais maduro, menos exigente para com os outros, menos exigente para com a gente mesmo, e isso vai fazendo com que a gente consiga acolher nossas emoções, identificar esses padrões. E não ser prisioneiro desses padrões, que é muito importante, para que a gente possa perceber que, por exemplo, a gente tem dentro da gente os piores e os melhores sentimentos. A gente tem raiva, tem inveja, quer destruir o outro, o que não quer dizer que a gente vai executar. A gente chama isso na psicologia de passar para o ato, ou seja, a diferença entre o que eu desejo e o que eu executo. Então, vontade de pular no pescoço de alguém no trabalho, especialmente quando está sendo vítima de burnout, né, Jaime? Quem é que não tem? Aquele chefe que está te humilhando, aquele colega que está sacaneando, armando contra você, aquele parente que você sabe que é cínico e que você tem que tolerar na convivência, tem hora que você tem vontade de pular no pescoço, mas essa vontade, ela não se traduz numa reação concreta. Então, o que eu quero dizer com isso é que muitos dos pensamentos que nós temos, inclusive de autodestruição ou de menos-valia, não sou importante, ninguém vai sentir minha falta, para que eu vou seguir nesse mundo, são só pensamentos. Nós não podemos dar a ele a força que ele não tem, né? Do mesmo jeito que eu posso ter vontade de matar uma pessoa, mas eu não vou lá e executo isso, eu posso ter essa vontade comigo e eu não preciso executar, porque são pensamentos, eles vão e eles vêm, eles não precisam se concretizar. Mas parte da tarefa humana é diariamente identificar padrões e perceber aquilo que não vai ser liso, não vai ser, digamos assim, interessante ou que vai ter alguma e significado para a minha vida, trazer aquilo para o plano da concretude. Eu não vou transformar, né? E aceitar a realidade da vida como ela é, que é uma das coisas também que ajuda muito as pessoas, tem a ver com acolher a realidade. Quando a gente não acolhe a realidade, a gente fica negando, começa a dizer que a vida não presta porque ela não é como a gente idealizou. Então, uma idealização muito grande é muito ruim. Então, basicamente, para que a gente possa ter uma vida mais madura e mais saudável, nós temos que fazer o que a gente chamaria de alinhamento de expectativas. Eu tenho que alinhar um pouco as minhas expectativas de mim para comigo mesmo, de minha relação para com os outros e da vida. Não baseado naquilo que eu imaginei que seria uma relação ideal com os meus familiares, na minha relação ideal afetiva, na minha relação no mundo do trabalho, na vida. É a vida como ela é, percebendo o que dela tem margem de manobra que eu posso mover e aquilo que simplesmente está dado, né? Um exemplo muito forte que a vida nos deu agora foi justamente a pandemia. A pandemia teve muita gente que discutia se era verdade ou não. Enquanto estava se discutindo, as pessoas estavam morrendo, porque a realidade era esta, ela está dada. Então, quando eu aceito a realidade, eu posso cuidar daquilo que pertence à minha possibilidade de cuidar, usar máscara, evitar sair quando possível, né? Ter cuidado com os outros, usar álcool em gel, ou seja, tem um monte de medidas que dependem de mim, mas o controle da pandemia, a imunidade de rebanho, o impacto da crise econômica, não vai depender de mim. Então, quando eu faço essa escolha, essa seleção, essa curadoria emocional, eu gosto de usar esse termo, uma curadoria emocional, eu consigo sim agir de forma mais madura, direcionando o meu pensamento e as minhas ações, ficando menos vulnerável a uma série de acontecimentos que de fato não dependem de mim acontecer, mas depende de mim como eu reajo ao que está acontecendo. Jaime. Inclusive, Rossandro, eu fico tão feliz quando eu vejo que tem um movimento enorme hoje no mundo da educação
para poder ajudar as crianças a identificarem as suas emoções também, sim, a viverem mais plenas do ponto de vista social, né? Porque a gente passou muito tempo, a sociedade passou muito tempo meio hipnotizada, acreditando que fazer, e você fala bastante sobre isso também, acreditando que fazer o bem para os filhos, para as crianças, no mundo da educação, era escolher uma escola cara, onde ele pudesse ter acesso não só à educação boa, mas também a amigos de classe média alta, amigos de classe, se falava muito assim, a ter bons, a bons parceiros, ou a ter gente qualificada por perto, como se criança tivesse qualificação econômica para conviver com outra criança, quando, na verdade, crianças só querem brincar, só querem pertencer. Então, é tão legal a gente ver que hoje o mundo educação tem se movimentado para poder ensinar as habilidades do século XXI para as crianças, para poder ensinar empatia, para poder ajudar a criança, já de agora, a identificar quando ela sente raiva, medo, quando ela sente inveja, quando fazer com que a criança efetivamente compreenda as suas emoções e, partindo disso, ela tenha uma relação social mais plena. Eu fico imaginando se, hoje em dia, todas as pessoas que estão brigando em polos de discussões políticas, sociais, pandêmicas, como você falou, tivessem tido a oportunidade de estudar 20 anos atrás ou 30 anos atrás, tivesse tido a oportunidade de estudar as próprias emoções, ou tivesse conhecido, como a Marina tão bem falou, a comunicação não violenta. Provavelmente nós não estaríamos experimentando agora algumas sensações que as pessoas têm experimentado, porque o problema da angústia que tem se causado no mundo não vem só do medo da morte, da pandemia, até porque boa parte do mundo é espiritualista, mesmo quem não acredita no processo da vida após a morte, mas acredita que vai ter um juízo final, então acredita que tem alguma coisa além do corpo, falando do mundo religioso, propriamente dito falando, me expressando em relação a eles. Mas esse problema todo vem também proveniente de uma crise econômica. Uma crise econômica que acontece por causa da pandemia. E tem um estudo que foi publicado recentemente que fala que, em crises econômicas, o índice de suicídio aumenta entre 20% e 30%. Isso quer dizer que, em épocas difíceis, como foi de 2008, que foi estudado de 2001 até 2008, o índice de suicídio aumenta entre 20% e 30%. Se a OMS diz que, para cada tentativa de autoextermínio, são 20 tentativas, para cada um suicídio, são 20 tentativas de suicídio, isso já mostra o tipo de cenário que nós vamos encontrar daqui para frente. Ou seja, precisamos estar preparados para uma nova fase da pandemia. As pessoas acham que isso é megalomania dos psicólogos, dos pensadores, mas não é. Nós precisamos nos preparar para essa próxima fase, porque, de fato, existe uma afetação muito grande com a crise, desemprego e saúde mental. Não é à toa que a maioria dos casos de suicídio se dão em países pobres. A gente tem mania no Brasil falar que acontece, suicídio é coisa de país desenvolvido que as pessoas não têm o que fazer, vem para cá trabalhar, passar necessidade, que aqui não tem isso. Muito pelo contrário, onde existe mais pobreza é onde estão os maiores índices de suicídio. 75% dos suicídios no mundo se dão em países de extrema pobreza, porque é fome, são problemas primários da pirâmide de Maslow, que você fala muito também, né, Rossandro? Sim. Apesar de que, assim, do ponto de vista estatístico, o número é maior nos países pobres, já pelo volume total de pessoas que têm países pobres. Né? A gente vai país a país, e isso mexe com a questão do consumo, para a gente perceber isso. Né? Por exemplo, a Coreia do Sul, no início dos anos 80, tinha um índice de suicídio parecido com o Brasil, e hoje é 5 ou 6 vezes maior, apesar de ser um país que tem mais social, mais consumo. Na Suíça, o índice, do ponto de vista relativo em relação à população, é maior do que nos países mais pobres, porque, às vezes, um excesso muito grande de visão de mundo a partir do consumo, que é comum nos países que têm muito dinheiro, faz com que as pessoas se desconectem, elas procurem suprir as carências afetivas através do consumo,
e se sentem justificadas para não ter relacionamento, se afastar dos amigos da família, porque acreditam suprir essas emoções essenciais no consumo, não conseguem encontrar o mercado, no fundo, não entrega o que promete, a verdade é essa, e as pessoas ficam vulneráveis. Então, assim, acho que os dois números estão certos. Do ponto de vista global, há muito mais população pobre no mundo, por isso o índice de pessoas que, no quadro geral, de países pobres, mas quando você vai país a país, você vai vendo que para cada 10 mil pessoas, o índice na Suíça, na Itália, na Coreia do Sul, no Canadá, nos Estados Unidos, é maior, por exemplo, do que em outros países do terceiro do país em desenvolvimento. Entendi, pelo volume, né? Pelo volume Foi, Marina, é quando perdão. soma. Não, tudo bem. É porque tem uma outra questão que eu acho interessante da gente colocar também, que é o seguinte: eu acho que o índice de suicídio ou de tentativa de suicídio entre jovens tem assustado muito, porque está muito grande. E são pessoas que nascem já dentro de redes sociais, com essa lógica da internet. Eu, particularmente, acho que a internet ela me possibilita coisas maravilhosas. Mas eu busco na internet o acesso às pessoas. Eu não busco a conexão profunda. Eu, Marina, eu entendo que a conexão profunda eu encontro de outras formas. E às vezes eu tenho a impressão, isso é apenas uma impressão minha, de que a gente está indo para as redes sociais como se lá estivesse toda a fonte de conexão humana. Mas a rede social é um convívio rápido, né? De muita falação e pouca escuta. E aí a gente vai falar então de conexão, escuta, acolhimento, presença e sentido. Então, assim, vamos falar disso, que eu acho que a gente precisa falar do sentido. O sentido de estar vivo, de encontrar sentido na vida e de querer continuar vivendo. Aí a gente tem um Marina, monte. oi, perdão. Vai lá, Jaime, se quiser, vai lá. Não, eu estava me lembrando ela falando sobre essa questão do jovem e da rede social. A verdade é que todo mundo quer ser influencer, quer fazer life, quer fazer curso de live, né? Desculpa, quer fazer live, quer fazer curso de palestrante, quer ser youtuber, tem curso de youtubers para as crianças, crianças muito pequenas. Eu vi até hoje um vídeo do Setembro Amarelo. Uma criança assim muito pequenininha replicando mensagem que certamente talvez ela nem compreenda exatamente o que está falando. Tem um adulto gravando, dá para ver o ring light atrás. Ou seja, a gente se preocupando muito em criar youtubers, influencers e etc. Todo mundo quer que o filho aprenda a ser importante no universo digital. É uma moda que está acontecendo agora. Mas pouca gente está se preocupando em ensinar o filho a ouvir, a influenciar pela escuta, pelo processo de reaprender a enxergar o mundo, a enxergar o outro diferente. Esse é que é o grande problema, é que na sociedade de desempenho, que Byung-Chul Han, o filósofo coreano, fala tão bem, quem fala mais parece ser mais importante do que quem escuta mais. E não necessariamente essa é a verdade. Aí os pais deveriam, de alguma forma, se dedicar mais um pouquinho em ensinar o filho a escutar, não é ouvir, para ouvir. E aí ouvir, eu posso brincar? Não, a escutar, a esvaziar o pensamento para ouvir efetivamente tanto os adultos como os seus colegas. Porque se o filho aprende a olhar para o outro com acolhimento, a olhar para si mesmo de uma forma diferente, talvez os números, pudessem ser melhorados. Eu fiz recentemente, eu e o Rossano demos uma entrevista para o Diário de Pernambuco falando sobre o suicídio infantil, que estava muito relacionado ao bullying, ao excesso de tarefas que as crianças têm e à incapacidade de lidar com perdas e frustrações também. O suicídio entre os jovens aumentou mais de 40% nos últimos 5 anos. É um problema. Aí nessa fala, que é uma fala que o Rossano traz bastante também sobre as perdas e frustrações que tem nos ensinado ao longo dos anos, de uma geração extremamente frágil, que não consegue lidar com o não, porque desde muito cedo escutou sempre que fala o melhor inglês, que é gênio, porque sabe colocar o dedo no iPad, porque vai virar youtuber, porque fala não sei o que, não sei o que mais lá, porque já sabe falar uma palavra com inglês com R muito melhor do que o H, que os pais. Tem adolescente de 14 anos que tem carro já importado na garagem, aguardando completar 18 anos. Aí a gente se pergunta, né? Como é que, quantos nãos na vida a gente precisa ouvir para a gente poder aprender as coisas que a gente efetivamente aprendeu?
Outro dia eu vendi um computador para uma mãe, o meu Mac, e aí a mãe chegou, comprou o computador e disse que precisava comprar um Mac, porque a filha tinha um iPhone, trocava de iPhone todo mês, todo ano. E toda vez que ela achava que não precisava trocar o iPhone, a filha tentava defender aquilo para ela. Defender, olha, já está obsoleto e etc. Ou seja, que não funcionava mais. E a mãe se convencia de que aquilo era verdade. Na verdade, a mãe entendia que aquilo não era obsoleto, que ela também tinha celular, mas ela queria proporcionar o pertencimento da criança por meio do ter. Aí, quando eu pensei nisso, eu lembrei, Alessandro, até que quando eu estava na faculdade, eu era, né, adolescente, não, era jovem, o meu sonho era ter um Escort XR3 conversível. Era o carro da Vermelho. moda, vermelho. E ali, ó, andar pelas ruas de Recife com esse Escort. E aí, quando eu olho para o Escort hoje, eu digo, meu Deus, eu não boto esse carro aqui na minha garagem. Você compra um telefone, você compra alguma coisa, você compra qualquer coisa que você gosta muito, aquela sensação de alegria, de felicidade, ela dura alguns minutos, um dia. Um carro bom que você compra, você anda com ele e daqui a pouco você esquece que tipo de carro você está dentro. Você só, porque tudo é muito automático, você vai dirigindo pelo hábito. Então tem uma série de coisas que nós, educadores, né, que trabalhamos com educação, e os pais precisam refletir sobre essa questão da escuta, sobre essa questão da sobrecarga que se coloca nos jovens, os jovens com excesso de tarefa, com excesso de demanda, e principalmente com excesso à necessidade de performance, que o jovem precisa ser bom, precisa performar, precisa ter a nota que o pai nunca teve na escola. Pelo amor de Deus, o pai tem que guardar boletim, ou, né, não deve ter mais boletim de papel hoje em dia, mas tem que guardar para poder, quando for mostrar ao filho e cobrar ao filho aquelas notas, olhar as próprias notas que ele tirou. Não dizendo que ele não vai querer que o filho performe, seja melhor do que ele, porque ele não viu. Mas para ele lembrar que, assim como ele teve dificuldade de entender aquela importância, o filho também pode começar a ter. E aí se cria um diálogo mais realista, menos intransigente. Com certeza, Jaime. Pensando assim, o que o Sean Asher, que tem aquele TED Talks, um dos mais vistos do mundo, que criou o curso de felicidade em Harvard, e quando ele lançou a primeira turma, ele achou que pouca gente se interessaria na mais importante universidade do mundo, onde as pessoas trabalham em dia de performance, de resultado, de enriquecer, as pessoas procurariam o curso. E tinham 500 alunos já na lista de espera, e até hoje, sempre, cada semestre, é o curso mais procurado da universidade. E aí, claro, um apanhado imenso de vários estudos que ele faz para poder mostrar muito claramente para a gente aquilo que de algum modo a gente já intuía, mas se negava a entender ou a concretizar como realidade na vida, é que as coisas, elas conseguem nos deixar num estado de euforia muito pouco tempo. A compra de um novo carro ou de um novo celular, e mesmo quando você tem uma grana muito grande, chega um ponto que ela tem um platô da satisfação e após daquilo ela não consegue acrescentar absolutamente mais nada. Ao contrário, as conexões que a Marina falou, conexões íntimas, não conexões superficiais de rede social, mas aprofundar relacionamentos, se sentir pertencente a um grupo de pessoas que lhe são caras, isso tem um grande referencial na construção de possibilidades afetivas. Chama atenção, por exemplo, quando a gente vai agora para, usando o exemplo da pandemia, os pais que mais querem que os filhos voltem o mais rápido possível para os colégios são os pais de classe média e média alta e ricos. É engraçado. E os outros querem que os filhos fiquem em casa, porque têm medo, eles adoeçam. Imagina, é como se as pessoas vissem na escola não apenas um lugar onde você desenvolve conteúdos cognitivos e aprende a ciência humana acumulada, mas, sobretudo, uma babá que fica com seu filho num ambiente, aspas, seguro e tirando a responsabilidade de fazer sua parte. As escolas entenderam isso, a gente sabe disso, a gente apoia, a gente sabe da importância do desenvolvimento emocional das crianças na escola também. Cultura de pais, comunicação não violenta, desenvolvimento socioemocional. E as famílias parece que estão lendo isso como sendo mais uma entrega de responsabilidade para a escola, quando na verdade a escola está querendo ativar não só nas crianças, mas também nos pais, a importância dessas conexões, a importância de perceber o vínculo. Quantos pais, por exemplo, estão tendo, talvez pela primeira vez, contato com os filhos como nunca tiveram antes? Quantos de nós está tendo conosco mesmo, inclusive nesse momento, uma relação de intimidade que nunca ousou ter?
Porque vivemos um mundo tão exteriorizado, em que tem tantos inputs para fora, tantas demandas externas. É a próxima balada, é o próximo happy hour, é o próximo show, é o próximo musical, sabe? É a próxima série a maratonar. Sempre um movimento externo, lembrando muito o que Marina falou, como se fosse assim. Lembrando o movimento externo, aqui metaforicamente falando, Marina, como se fosse apenas falar, falar, falar e não ouvir. E a vida tem, a própria natureza mostra isso. Ela tem quatro estações, e cada estação tem características muito próprias, em que a natureza se recolhe, se refaz, volta em flores, frutifica e vem um verão. E a vida também tem essa necessidade, para que a gente possa. Tem momento que a gente tem que se acolher, tem que sentir a dor, tem que viver com aquela experiência, tem que digerir, tem que elaborar, né? O fim de um relacionamento, a não concretização de um sonho, a perda de alguém que a gente ame, para morte temporária que seja. Mas a gente tem que elaborar. É o momento do inverno, é o momento de ficar fechado. Depois aquilo vai criando novamente, a gente vai voltando, abrindo casulo, as flores vão surgindo e frutos acontecem, inclusive daquele processo de ficarmos ali dentro daquele casulo emocional, para que finalmente venha um novo verão, um momento de alegria, de efusividade, de conquista, de novo relacionamento, de finalmente concretização de sonhos. As pessoas não respeitam mais isso, é sempre uma exterioridade, é sempre uma entrega, uma terceirização do afeto, uma busca agora. É simplista de se sentir pertencente e importante pelo número de curtidas nas fotografias ou nas postagens ou pelas pessoas que te seguem. E quando o Jaime fala muito bem dessa questão dessa vontade louca, inclusive até meio violenta, de alguns pais transformarem filhos em YouTubers, influencers, talvez porque agora com a internet a gente saiu de escalas do mundo, digamos, da deidade, né? A gente tinha os deuses gregos que ficavam no Olimpo e que a gente só via estátuas no máximo. Quando os irmãos Lumière criaram o cinema na França, as deidades desceram para o cinema e você podia encontrar em Hollywood, no Rio de Janeiro, em Londres, em Nova York, no meio da rua, mesmo que com muita segurança ao lado, mas você podia tocá-las e vê-las. Com o advento da internet, a gente teve um conjunto de novos sub-deidades, é qual a sensação é essa? Então as pessoas sentem que é mais tipo assim, é mais alcançável, é a palavra que eu estou usando aqui. É como se fosse mais fácil de alcançar hoje do que foi, por exemplo, na época dos reis, na época das deidades gregas, na época do cinema, que somente alguns poucos conseguiam, mas na época da internet, pessoas que eram comuns, que estavam numa cidade do interior, de repente acontecem. Então, isso dá uma sensação para as pessoas de que esse é o caminho da felicidade. A rota agora é essa, é se tornar agora, faça alguma coisa, nem que seja uma coisa muito ridícula, contanto que as pessoas te vejam, te assistam, te apoiem, te deem um suporte. E aí, o que isso quer dizer? É que parte da fragilidade humana, ela vem dessa sensação de que o apoio externo, ou seja, de que essa referência externa é quem te dá suporte emocional para você se sentir feliz e necessário na vida. Quando, na verdade, se trata de um ser humano que é regulado e apoiado externamente. E ele é vulnerável, porque como o mundo muda o tempo inteiro e é muito volátil, como você gosta muito de falar nas suas palestras, já, o mundo é VUCA mesmo, né? Vulnerável, ambíguo, incerto, o tempo inteiro é um mundo, como diz Immanuel Baumer, líquido. Se eu estou apoiado nesse mundo líquido, a minha personalidade e a minha vida, ela está completamente líquida, sem estabilidade nenhuma. Quando o indivíduo amadurece, ele opta por mais relações, mesmo que poucas, profundas, do que uma imensidade de pessoas superficiais. Aí ele aprofunda as relações, cria raízes nas vidas, no coração uns dos outros. E aí é claro que uma árvore com raiz, ela suporta ventanias, ela suporta tempestades. Não é que ela não balance, quase quebre, mas ela fica, porque tem raízes que a deixam presas a outros corações que, anelados, criam circunstâncias de suportar as dores da vida. E aí é nesse momento que você percebe que o indivíduo passa a ser autoapoiado e autorregulado, em busca da maturidade. Só que a gente vive uma sociedade que preconiza a ideia de que a felicidade é a juventude. E que todo mundo tem que abrir mão da maturidade e viver uma eterna adultecência. E no fundo, no fundo, pelo menos eu falo de mim, a época da adolescência é uma época muito ferrada na cabeça. Você é preocupado demais com os outros, você dá muita satisfação. Uma espinha na cara acaba com o teu dia, o cabelo não colabora, você pensa em se matar. Acabou o namoro, meu Deus, eu nunca mais vou ser gente. Então a gente
percebe que essa ideia de uma adolescência eterna, como uma juventude eterna o tempo inteiro, né? Forever young, I want to be. Se fosse assim, tá ferrado. Ainda bem que a gente amadurece. Olha, graças a Deus que a gente não é forever young. Graças a Deus, porque a gente amadurece, a gente começa a dar desimportância a coisas que antes tiravam o nosso sono e começa a ter prioridade. Só que tem gente que nunca amadurece. Aí, claro, essas crianças que hoje estão nessa lista que, lamentavelmente, nós. Você tem uma ideia, Marina, quando eu fiz o curso de psicologia, tipo, 20 anos atrás, eu escutava assim: olha, Rossandro, você talvez de vez em quando, uma vez no ano, atenda um adolescente com pensamento suicida, vai ser raro. Você talvez nunca ouça falar de uma criança no seu consultório com pensamento suicida. E hoje isso é café comum, é o feijão com arroz do consultório. Crianças entre 10 e 14 anos. Elas têm um índice de tentativa de suicídio hoje e morrem muito mais por suicídio do que por acidente de automóveis e de armas, por exemplo, nos Estados Unidos. Olha, aí você fica pensando: que mundo foi esse que nós criamos? Onde foi que nós estávamos com a cabeça? Que nós construímos um padrão de vida no planeta que é tão patológico, tão doente, que uma criança de 10 anos pensa em se matar porque não suporta viver nele? Onde foi que nós erramos? O que que a gente tem que desconstruir porque não está dando certo? Essa promessa de produtividade, de ganho, de excelência, de bolsa para cima, nada contra o mercado aqui, não é demonizando nada, é apenas entender o seguinte: quando eu penso que o único foco da existência é uma única variável, os que não conseguem encontrar-se nessas variáveis se sentem excluídos, se sentem não pertencentes e trabalham e desenvolvem um processo de menos-valia emocional muito preocupante. E crianças e adolescentes são muito mais vulneráveis a isso. A essa coisa toda de se sentir menos importante, ainda mais agora com essa chancela, aspas, simbólicas dada pelas redes sociais para quem ou quem é e quem não é aceito, né? Então a gente tem aí, claro, um conjunto de outras variáveis que é o bullying, que se torna ainda muito mais perverso no cyberbullying. A gente tem aí o acesso à pornografia, que não era uma coisa comum para crianças e adolescentes. A internet, para uma pessoa madura como Marina, é o lugar de buscar conexões e conhecimento, mas para quem não tem maturidade, você encontra tudo que é loucura, né? E a gente está falando da internet, e da deep web, da dark web, que eu nem sei como é que entra, eu nem quero saber que essa galera chega, né, não? Então, assim, você vê que É tem, complicado. ou seja, tem muitas preocupações. O que eu quero dizer com isso? Antigamente, quando uma criança voltava para casa, geralmente um pré-adolescente voltava para casa, depois de sair, ia na rua, na casa do vizinho e tal, o pai e a mãe fazia: graças a Deus chegou, tipo assim, pronto, estou em paz, posso dormir. Agora, no quarto, com internet, você não tem mais a garantia. Deixar a criança sem supervisão e adolescentes é tão irresponsável quanto deixar seu filho meia-noite numa avenida vazia de uma grande cidade. É a mesma irresponsabilidade de não provocar curadoria emocional, não se responsabilizar e entregar e achar que comprar com presentes a sua ausência, a sua presença, vai fazer com que ele seja feliz. Muito pelo contrário. Se nós percebemos num curso como esse, em todas as pesquisas, que não são coisas que trazem felicidade, o que as crianças e adolescentes precisam para hoje é menos presença, presente e muito mais presença. Que é o que vai garantir para elas a capacidade de se sentirem amadas e suportar, inclusive, uma vida quando os presentes faltarem. É. E presença também, Roçando, para elas se sentirem à vontade para poder expressar o que que está acontecendo, né? Imagina Sim. essa ideia de que eu vou ser julgado, eu não vou ser compreendido, isso bloqueia muitos pedidos de socorro. E aí aqui eu vou chamar uma pergunta que a gente recebeu, que é como influenciar escutando, com base no que o Jaime falou. Eu acho que a escuta, de fato, ela presença e escuta, né? É algo que a gente vai ter que ficar atento mesmo. Vai lá, Jair. Posso responder? Tá bom. Sim. A primeira coisa que a gente precisa entender é que quando nós estamos ouvindo, quando nós estamos escutando, e isso parece realmente ser bem disruptivo, quando nós estamos ouvindo, nós temos uma capacidade maior de compreender o tipo de problema, o tipo de cenário que está acontecendo. Nós temos que aprimorar, precisamos todos nós, tá? Essa sociedade que é a sociedade acelerada e essa sociedade que o Rossano diz que nós criamos, efetivamente fomos nós que criamos essa sociedade que as crianças estão ouvindo. Nós precisamos
melhorar a qualidade do nosso olhar, a qualidade da nossa escuta. Muito mais isso do que a qualidade da nossa palavra. Quando conseguimos observar melhor as coisas que estão acontecendo ao nosso redor, ouvir melhor os pais e ouvir efetivamente, introduzir, integrar aquele conselho, aquele apontamento para dentro de si e dizer, papai, deve saber porque ele está falando isso. Quando ele consegue, a criança consegue ouvir um colega que é diferente, consegue se preparar para se tornar um adulto que é capaz de suportar a alteridade, suportar aquilo que é diferente. O que, que nós vemos hoje? Nós vemos hoje adultos se comportando de uma forma polarizada para qualquer situação. Qualquer coisa é motivo de polarização. Muita gente acredita que essa polarização é uma polarização política, é uma polarização de entendimento, de projeto social, é uma revolta, mas na verdade é uma polarização afetiva. As pessoas se desumanizam, desumanizam o outro quando o outro pensa diferente. Desumaniza o outro quando o outro age diferente, tem um comportamento diferente, tem um cabelo diferente, tem uma cor diferente, acredita em coisas diferentes. E como é que acontece esse processo de desumanização? Desumanização é quando eu, como indivíduo, desumanizando você, Marina, ou qualquer um outro, eu me vejo livre, me liberto de tratá-lo como outro ser humano, me liberto do respeito, me liberto da empatia, me liberto de qualquer compromisso que um ser humano tem que ter com o outro e trato você como se fosse um objeto. E por que, que as pessoas estão fazendo esse processo de desumanização? Para poder legitimar a própria identidade. Por isso que as pessoas se associam aos semelhantes, só escutam o que é igual, não querem ler qualquer coisa que seja diferente, não querem participar de qualquer debate com pessoas que são diferentes. Tudo é ilegitimado. Quando você aprende a ouvir, quando você efetivamente compreende que no fato de observar melhor as coisas, entender que o diferente também faz parte de um processo que pode ensiná-lo, inclusive, a se tornar melhor, você passa a esse processo de liderança e escuta, que nada mais é do que um protocolo para o que eu falo no livro Empatia, por que as pessoas empáticas serão os líderes do futuro? Porque o processo de empatia ele começa pela escuta. Ele começa quando você abre os seus ouvidos para entender o mundo ao seu redor. E quando a gente fala ouvido, a gente não fala ouvido físico apenas, a gente fala no campo da observação do diferente. E quando a gente entende o outro diferente, entende que ele tem uma história diferente, entende que o que ele está falando muitas vezes é carregado por elementos que, de dores, de crenças, de inputs e de ensinamentos que muitas vezes foram equivocados ou que não aconteceram, e por isso ele pensa diferente de você, você se torna mais apto a impulsionar o processo de transformação social. Então, quando a criança é capaz de ouvir e, a partir da ouvida, da interpretação, agir partindo dessa perspectiva, ela é muito mais poderosa do que a criança faladora com um ring light no olho, repetindo as palavrinhas fofinhas que os adultos colocam elas para falar. É um processo complexo de compreender, parece um pouco complexo, mas efetivamente é a gente se colocar no lugar de humano para entender a história do outro, entendendo a história do outro, a sua humanidade, ela explode, se potencializa, fica muito maior. E você se tornando um ser humano maior. Não do ponto de vista que é maior do que o outro, mas de um ponto de vista que você é maior do que o que você foi ontem, quando o indivíduo que não escutava, que não entendia o diferente, esse sim é o ser humano pleno, capaz de transformar. A pergunta importante em relação a isso é como eu posso, estando num processo de sofrimento, estando num processo de tristeza e de depressão, como eu posso criar os gatilhos e alavancas que me tornem um ser humano com esse potencial maior, com essa alegria, com essa capacidade de não só entregar para a sociedade nem para as pessoas que estão ao meu redor, mas também voltar a me sentir feliz, voltar a me sentir importante nessa vida. Esse aqui é o maior desafio. E assim, a gente tem mil coisas que pode falar aqui, inclusive partindo da perspectiva da análise ou de conversar sobre
o sentimento homesick, né, das pessoas que moram fora, que é o caso no Reino Unido e em outros países, que as pessoas que são brasileiras que moram fora ou pessoas de outros países que moram no Brasil, que sentem tanta saudade de casa e, por conta disso, entram em uma espécie de depressão chamada homesick. O que elas podem fazer para poder sair dessa situação ou para potencializar essa sua capacidade de ser um ser humano melhor, né? Porque quando você está longe de casa, você tem a sensação de que odeia aquele lugar. Eu já morei fora, é terrível. Você acha que não gosta mais daquilo ali, que todo mundo é materialista, que as pessoas são frias, não presta. Mas o que é mais importante é que nós conseguimos identificar as nossas emoções. O que está acontecendo? O que está acontecendo ali comigo? Estou longe, estou sentindo essa tristeza. Será que não é saudade de casa, ao invés de essa coisa de achar que ninguém presta ali nesses lugares novos? Será que não é saudade dos amigos e dos familiares? Aí, óbvio, você pode procurar redes de apoio, que são muito importantes, inclusive o Gilson, você fazem parte dessas redes de apoio às pessoas que estão no Reino Unido, como por exemplo, né? É importante falar dos próprios sentimentos, compartilhar esses sentimentos com pessoas que já viveram isso ou que vivem também. E outra coisa muito importante, para concluir, é que as pessoas acreditam que, hoje em dia, o fato de morar fora e ter essa possibilidade tecnológica traz uma grande facilidade para o nosso dia a dia. A verdade é que a tecnologia pode ajudar bastante nesse sentimento de solidão, no homesick, fora do país, as pessoas, mais uma vez voltando, homesick, quando a pessoa tem uma profunda tristeza estando longe da sua pátria, né? A tecnologia pode ajudar, mas também pode atrapalhar. Então, é importante também a pessoa ter capacidade de se desligar um pouco, ao invés de ficar o tempo todo conectada, como se a nova realidade não existisse. Ou seja, fica olhando portais da cidade natal, fica o tempo todo falando com pessoas que não estão perto, aí deixam de passear, deixam de ir ao museu, deixam de se conectar com as pessoas que estão naquele lugar, naquele país, ficam nas redes sociais. Aí quando vê, quanto mais redes sociais, o Rossandro fala muito nisso, o excesso de exposição de contato de tela, desse contato chamado virtual, causa uma angústia também. Então, na verdade, a pessoa tem que aprender a se desconectar e viver um novo ambiente, curtir, e o mais importante, aceitar o sofrimento, aceitar o que está sentindo, porque tudo passa, né, gente? A gente depois fica dando risada das coisas que a gente viveu, né? Verdade, amigo. Você sabe que eu atendia, era muito comum no consultório aqui em Campinas, eu atendia pessoas que passavam no concurso, assim, desde para juiz, para professor, para algum órgão federal, sei lá, de São Paulo, do Rio, e vinham morar aqui. Você estava morando numa cidade com 10, 13 milhões de habitantes e morar numa cidade com 400 mil habitantes, né, numa outra região, então o impacto era muito grande. E acontecia exatamente isso que você está falando, já. Uma pessoa ficava seguindo os amigos, no mesmo grupo do WhatsApp dos amigos lá de São Paulo, do Rio, pessoal postando, estamos na praia no happy hour, estamos indo para um show agora. E a pessoa não conseguia se adaptar. E eu fazia a pergunta assim, você volta para lá quando? Ela fazia, não, não vou voltar para lá, porque o concurso é estadual, ou no mínimo eu tenho que passar 3 anos aqui, é federal, mas eu tenho que passar 3 anos aqui e tentar uma remoção. Então, tá. Se você não vai voltar para lá amanhã, você tem que viver aqui. Você tem que mergulhar nessa experiência, perceber o que ela pode te acrescentar, porque você talvez nunca mais volte quando você um dia for. E você nem vai ter estado aqui, nem muito menos enquanto estava aqui, vai ter estado onde você queria estar. E as pessoas começavam a fazer essa desconexão, até recomendavam, quando vou aos Estados Unidos, eu recomendo para as pessoas, ó, deixa de ver TV do país, porque você tem que ficar aqui. Então vai lá, vai no meio oeste, ouvir música country, vai, mergulha nessa cultura, é uma oportunidade rica. Com o tempo, o que acontecia é que a pessoa ficava na cidade, aí ela, sei lá, final de ano ela ia lá para o Rio ou São Paulo. E aí, como é que foi? Matou a saudade? Deu vontade de voltar a morar lá? Deus me livre, que é isso? Isso aqui tem qualidade de vida, eu almoço em casa, vejo os meus filhos acordar, eu chego em casa na hora do almoço, ainda tomo um banho, dou descansada. E aí as pessoas começam a ver, como qualquer coisa na vida, que todos os lugares, que todas as experiências têm o ônus e têm o bônus. Mas eu preciso vivê-las intensamente para que eu possa sentir isso. Acolhendo, obviamente, o luto, a dor, a angústia, estar longe das pessoas que eu amo. Porque, de fato, a gente está percebendo isso
Chamada de vídeo tem salvado muitas relações hoje em dia. A gente tem continuado convivendo com os familiares, mas o que a gente sente é que chega um momento que não dá mais ficar fazendo jantar virtual, porque a gente quer abraçar, a gente quer tocar, a gente quer olho no olho. A gente tem visto, por exemplo, estudos mostrando que reuniões de Zoom geram esgotamento cognitivo, que as pessoas não suportam mais. Porque nós fomos seres humanos gregários desde o início dos tempos. Não vai ser esses 4 meses de isolamento social que vai fazer nosso psiquismo, nosso cérebro se adaptar a isso e pronto, a gente pode viver o tempo inteiro virtualmente. Não. Tanto que muita gente, meio que irresponsavelmente, terminou preferindo sair mesmo correndo risco, porque não aguentava mais estar em casa. Claro, isso mudou conforme a estrutura física, familiar e emocional que cada um estava vivendo nesse isolamento social. Mas óbvio que diante dessas circunstâncias que a gente vive hoje em dia, a experiência é uma experiência ousada de alguém que deixa a sua pátria, vai longe, pensar, aprender outro idioma, ter que pensar de outro jeito, perceber novos traços culturais, ter a sensação eterna de sempre ser um estrangeiro, porque se você vai depois de uma certa idade, você sempre vai falar com algum sotaque, você sempre vai ser alguém de outro país. E não lhe torna menor por causa disso. Você tem que. E aí sim é importante, por exemplo, esse contato aqui com a comunidade, com o Conselho de Cidadania do Reino Unido, né? Com as embaixadas, com os brasileiros, com os grupos de pessoas da sua cultura, que você vai manter mais com essas pessoas lá, para que você possa manter ao mesmo tempo sua raiz e ao mesmo tempo aprender esse novo lugar, essa nova cultura. As experiências que cada um tem e que são muito ricas, para que a gente possa, se um dia quiser voltar, ter vivido profundamente onde a gente está, ter aprendido muito nesse processo e não se arrepender de nunca ter mergulhado de cabeça. Tem gente que acha que a melhor forma é evitar isso para evitar a dor. Muita gente vive numa vida sem acontecer de fato, com medo de que doa. E aí termina não vivendo absolutamente nada. É como pessoas que não começam a relação porque um dia foram traídos ou traídas e acham que todo mundo vai fazer a mesma coisa. E terminam nunca mais tendo um relacionamento bom e amando ninguém. Pessoas que têm medo de mostrar capacidade, competência, porque a primeira tentativa que tiveram gerou um incômodo nos outros, foram sabotados e ficaram retraídas. E aí nunca mais expressaram seu pleno potencial. A gente não pode ter medo por causa das dores que virão, porque é humano, deixar de viver e experimentar a vida, senão ela começa a perder totalmente o sabor. E aí perde também o sentido, que obviamente daria para a gente passar aqui, Marina, se tivéssemos tempo, mais uma outra hora inteira falando sobre busca de sentido, que é tão essencial na nossa vida. Ô, Sandro, se for possível, eu sei que é um exercício assim complicado, principalmente por causa do nosso tempo, mas assim, o que que a gente pode fazer para começar a construir ambientes de acolhimento, de empatia, para receber uma pessoa que, por exemplo, pode chegar para a gente e falar: eu não sei se eu quero mais viver? Primeira coisa é escutar mesmo, sem querer ser uma pessoa que tem a solução. Porque quando a gente escuta alguém que a gente, mesmo estranho, mas quando a gente escuta alguém que a gente ama, que está em sofrimento, a primeira vontade da gente é ter a palavra correta que resolve. A gente tem muito mais vontade de resolver a vida do outro do que a da gente. Quando alguém chora do nosso lado, quando a gente diz que não vê sentido, a gente faz assim, a gente se descabela e pensa, diz assim, Deus me inspira para dizer uma coisa que tira essa pessoa desse lugar. E nós não temos essa função de super-herói. Então, não vá como super-herói, vá como ser humano. Escute. E não desvalorize quando você não, porque acabei um relacionamento, não consigo ver por aquela. Não diga assim, ah, que besteira, virão outros. Não, a pessoa está sentindo aquilo com muita força. Então, é preciso ouvir a dor, e como já é muito bem coloca no livro dele, ser extremamente empático no sentido de. Tá, isso é uma coisa que para mim não me comove mais porque eu superei, mas eu sei porque eu já passei por isso, a pessoa está sentindo isso, é importante, então eu preciso valorizar. Poxa, eu sei, é muito chato se sentir trocado, se sentir traído, é muito chato perder emprego, é muito chato ser humilhado, humilhada, é muito chato ter uma família disfuncional, se sentir não amada, é muito chato ter uma infância traumática, é terrível ter sido abusado na infância, é muito desgastante, é tão desmotivante. Você concorda com o que a pessoa está dizendo, só que você vai mostrar para ela. Só que é preciso que você não use isso como a justificativa única para dizer que a vida não vale a pena ser vivida. E aí, primeiro escuta e depois começa a dizer o que você acha que pode ajudar a pessoa. Sempre respeitando o tempo dela, a forma como ela está percebendo essa sensibilidade. E outra coisa que eu acho que é fundamental: isso não precisa ser um terapeuta para ter. Ninguém que vai se propor a escutar alguém pode fazer isso com preconceitos.
Porque se você tiver preconceitos, você às vezes nem percebe, você não enuncia seu preconceito, mas um olhar seu denuncia o seu asco, seu tédio, sua não concordância, sabe? O quanto você está achando aquilo ridículo, desimportante. Então é preciso ir com o espírito completamente disponível para ajudar, porque você não sabe o que vai escutar, você não sabe o impacto que aquela dor tem, você não sabe se aquilo é uma coisa que você se assustaria de ouvir. Então é preciso ir desarmado, desarmado, com o coração de um humano que sabe que qualquer pensamento de um ser humano é humano, qualquer dor humana é humana, mesmo que você nunca tenha sentido, e é preciso esse primeiro momento de acolhimento. Porque quando a pessoa desabafa com você, só isso, só o fato dela que ela começa a falar aquilo que ela só pensava e jamais falou, só o fato dela pronunciar para ela mesma, mesmo que você não tenha uma resposta para dar, o fato de que ela trouxe para o plano do concreto o pensamento, faz com que ela mesma consiga imediatamente já começar a fazer um senso crítico sobre o próprio pensamento. Enquanto ele fica somente na caixa mental, aquilo vira uma ruminação psíquica que vai ganhando força, volume e poder. Quando você traz aquilo à vida, você mesmo, às vezes, opa, isso não tem sentido que eu estou falando. Não tem sentido. É quando você termina um texto, você vai ler de novo, você não muda? Ah, não, isso aqui fica melhor aqui, não, isso aqui não tem sentido. É exatamente isso, é como se fosse reler o texto da própria existência. E aí, claro, você ao lado, que está escutando, você pode fazer uma coisa que a pessoa perdeu a capacidade de fazer porque está envolvida no problema, que a gente chama na terapia de pontuar o discurso. Ó, pera, calma, aqui não é ponto final, não. Aqui é reticências, calma. Aqui não é bem assim. Aí você vai pontuando, né, o discurso do indivíduo para que ele possa olhar para o texto da existência com um pouco mais de lucidez, para ser aquela fase crítica, né? E se você perceber que precisa de ajuda, tentar ao menos convencer a buscar ajuda para que uma pessoa mais capacitada possa, junto com essa pessoa, mergulhar em águas mais profundas, onde você não teria condição de ir com essa pessoa. Quer completar, Jaime? É, seria muita ousadia minha, né, Marina? Depois Que ele nada, falar tudo chefe. isso, eu completar. É muita ousadia dizer, não, acho que eu queria falar na outra perspectiva só. Na outra perspectiva, que é a perspectiva de quem está sentindo a dor, né? É, o Rossano falou da terapia, da esperança, da consciência do que devemos fazer quando nós estamos ouvindo e estamos atuando. Mas também eu queria falar desse sentimento da dor, de quando a gente acha que a dor não vai passar, quando a gente acha que é o ponto final, como o Rossandro falou, que a gente acha que as coisas não têm mais jeito, parece que tudo perde o sentido, parece que, em especial quando nós ancoramos a nossa vida em profissão, porque acaba que ultimamente as pessoas acreditam que elas são o crachá, que elas são o trabalho, e elas perdem o contato de quem elas são efetivamente, ou as pessoas se aposentam ou vão entrando na terceira idade e acreditam que perderam a utilidade. De fato, a gente tem visto, ao longo da pandemia, a gente viu bastante vários idosos que foram abandonados pelos filhos. E nem abandonados porque moravam com os filhos, é abandonados emocionalmente pelos filhos, ou por um filho, ou por algum familiar. E o abandono acontece quando nós entendemos que aquela pessoa precisa de um pouco mais, que precisa de mais afeto, de mais carinho, daquela história da escuta diferente, e nós nos negamos a fazer isso. Porque muitas vezes é mais simples a gente pagar um médico, a gente mandar um dinheiro, a gente mandar um presente, a gente mandar uma cuidadora, a gente ter qualquer coisa que funcione como eu pago para resolver, como se a gente pudesse fazer o que a gente faz com Uber. A gente faz um processo de uberização com a família. E aí a gente terceiriza aquele cuidado que deveria ser um cuidado com os idosos em especiais, onde o índice, inclusive, de angústia e de depressão são altíssimos por conta dessa história da utilidade, porque eles já não sentem mais úteis. De alguma forma, ou por alguma razão, nós, quando somos mais jovens, em especial, temos os ouvidos fechados para quem é mais velho. A gente acha que os idosos não entendem nada, que eles se desconectaram com o mundo, que eles nunca foram crianças, nunca foram jovens,
são pessoas que já não têm mais sonhos, são pessoas que já não têm utilidade alguma para a gente, porque a utilidade está no par. O jovem tem muita mania de acreditar que quem fala as coisas corretas é o coleguinha do colégio. Afinal de contas, nós vivemos hoje com uma sociedade no qual as pessoas nunca foram tão influenciadas pelos pares, que a criança antigamente ela vinha da escola e ela ouvia, convivia com a avó, com a mãe, ou com o pai, com alguém que estava em casa com um adulto. Hoje em dia ela chega da escola, ela continua convivendo com aqueles coleguinhas, então a influência dos pares é muito grande. Então, quanto maior a influência dos pares, menos a gente escuta os idosos, os sábios, coisas que outras culturas, como os árabes, fazem muito bem, os indianos fazem muito bem, e nós estamos, aos poucos, esquecendo essa coisa que é tão importante, não só de ouvir, como também de precisar cuidar. E cuidar não é anular a própria vida, não é se colocar na posição do doador, de maior do que o pai e a mãe, do que o avô e o avô e a avó, mas é também se colocar numa posição que você pode fazer o melhor para que aquela pessoa se sinta emocionalmente mais acolhida. Então, essa mensagem que eu queria deixar nessa essa fala era para o olhar para os idosos ser um olhar de mais afeto e para o idoso que também se sente um pouco mais fragilizado nesse momento, com mais dificuldade, em especial porque são pessoas que não podem sair tanto por conta da pandemia, se sintam um pouquinho relaxadas, se conectem com outras coisas. Por exemplo, há quantos anos você não faz uma coisa pela primeira vez? Perguntei isso à minha sogra outro dia. Porque, e não é outra coisa que você faz na rua. Há quanto tempo você não pinta uma garrafa? Eu, por exemplo, outro dia estava pintando garrafa de novo, porque eu gosto de fazer poesias em garrafas. Quando você foi escrever um poema, foi fazer alguma coisa manual que você não fazia, para poder você ir passando esse momento, que é um momento de que não pode receber tantas visitas, para logo mais você voltar a receber o afeto. Mas para os jovens, para os filhos, para os netos, é um pedido para não abandonar os idosos nesse momento tão especial, e abandonar o abandono afetivo, porque o dinheiro nem sempre pode comprar todas as coisas, em especial quando estamos falando de amor, de afeto. O Marcos, do Conselho de Representantes dos Brasileiros no Exterior, ele fez uma pergunta, ele estava questionando essa uberização do cuidado com os idosos. Essa uberização dos cuidados com os mais velhos tem origem propriamente onde? Foi a pergunta dele. Gente, eu estou só com problema de que eu tenho um evento agora, eu vou precisar... que me falaram que era uma hora só a palestra, e eu preciso sair, sabe? Vocês então, me perdoam? Aí, mas aí me fica para responder. Eu queria só aproveitar... Eu vou responder essa pergunta e a gente... Então responde, gente... Jaime. Rossandro, tá. Antes de você sair, quero convidar as pessoas. O seguinte, Rossandro, ele tem canal no YouTube, tem Instagram, você está nas redes sociais, e você tem uma quantidade de conteúdo enorme, de qualidade enorme. Então, assim, esse encontro de uma hora, ele pode se estender. A pessoa pode procurar as suas falas, as suas palestras. Seu auxílio online está nos seus canais, né? Te agradeço. Sim, demais. É um prazer. Você já eu me te agradeço também. As palestras já me ajudaram muito. Ai, que bom, Marina. Queria agradecer a você, a meu amigo Jaime, meu amigo irmão. É sempre bom estar junto com ele. Alegria estar com você. Suas perguntas inteligentes, sua condição extremamente inteligente, de uma pessoa que realmente percebeu o conteúdo, foi a fundo, realmente estudou o conteúdo. É uma alegria poder estar aqui junto. Agradecer a Gilson que nos fez o convite, a todos que estamos assistindo aí, né, na comunidade brasileira fora do Brasil e aqui. E sempre que puder, que for possível, a gente está disponível. Mas como você falou, realmente tem conteúdos bastante intensos, tanto meu como de Jaime também na internet, para as pessoas possam buscar e se aprimorarem mais e buscarem esses conteúdos para que possa ajudá-las ainda mais nesse processo. Inclusive, semana que vem, na terça, quarta e quinta, às 20h, é horário do Brasil, mas vai ficar no YouTube, as pessoas podem ver, vou fazer um workshop sobre autossabotagem, que é um dos processos que realmente levam ao pensamento de ação suicida, né? Autossabotagem no relacionamento afetivo, autossabotagem consigo mesmo e autossabotagem na vida profissional. Cada dia será um tema. Sintam-se todas convidadas e convidados, e mais uma vez agradeço o convite de vocês. Muito obrigada. Obrigada. Valeu, gente. Tchau, Jair. Um abraço. Até mais. Tchau. Até mais.
E ele tem um canal no Telegram também, tá, pessoal? O Sandro tem um canal no Telegram que tem todo o conteúdo lá exclusivo para o canal, vale a pena dar uma olhada. Eu vou responder então essa pergunta. Seus depois também, antes de você sair. Ah, tá, joia. Então, eu vou responder essa pergunta muito brevemente, pessoal. O termo uberização tem sido usado pelos pensadores para se referir a coisas que nós terceirizamos, nós levamos para o outro. Eu não quero mais dirigir, então eu pego um carro. De carona, Lyft, Uber, 99, se for no Brasil. Eu, hoje em dia, para mim, educar os meus filhos é um problema muito grande. Então, os filhos estão na escola de manhã, à tarde precisa estar no inglês, depois no balé, depois no futebol, depois numa aula de coding, depois numa outra coisa. Ou seja, sempre tem alguém para fazer a atividade de companhia, atividade de ocupar o tempo dessa criança ou dessa outra pessoa o máximo possível, porque você não pode dar esse tempo, você não quer ou não pode realizar aquela tarefa. Então, esse processo de uberização da sociedade, da uberização, é a sociedade que entende que tudo pode ser substituído por um terceiro. A educação dos filhos pode ser terceirizada. A gente só não encontrou ainda, tem até a brincadeira do marido de aluguel, né? A pessoa que vem e faz as atividades todas em casa. A gente só não tem ainda a uberização para algumas coisas da vida, mas hoje em dia, quando a gente fala em tudo que é terceirizado, tudo que alguém faz por você, a gente chama de economia, uberizada, ou seja, da terceirização das coisas que o ser humano deveria fazer. Obviamente, no contexto da interpretação sociológica, para criticar uma sociedade que terceiriza todas as coisas que poderiam, algumas delas, serem desempenhadas ainda por nós mesmos. Esse foi um dos motivos que causou uma grande angústia no início da pandemia, quando os pais se viram com os filhos dentro de casa e compreenderam que o professor tem um papel importantíssimo na vida na escola. E antigamente a escola era alvo de crítica, grupos de pais de WhatsApp, é uma loucura de crítica como o professor atuou, como a escola está fazendo, e etc. E muitos pais passaram a compreender o quanto é difícil. Porque com dois filhos dentro de casa e três filhos, dois filhos, três filhos, era tão difícil cuidar. Imagina um professor com 40, 50 alunos dentro da sala de aula. Então, é essa a contextualização. Legal. Jaime, fala das suas redes sociais também, porque você tem palestras de empatia, você está trabalhando a questão das habilidades nesse mundo tomado pela tecnologia. Isso tudo tem a ver com o sentido da vida, o sentido que a gente dá para a vida também, as relações. Então, o pessoal pode continuar com você nas suas redes sociais. Exato, tem um canal no Telegram chamado Século XXI por Jaime Ribeiro. E lá eu compartilho conteúdos. Meu estudo é um estudo do impacto da tecnologia nas habilidades humanas, na forma como nós nos relacionamos entre nós. Então eu posto lá um conteúdo 3, 4 vezes por semana. Quando tem alguma coisa relevante, eu compartilho com o pessoal. Desculpa. E eu tenho também um podcast chamado Humancast, em inglês, de humano. O Humancast, que é o podcast que valoriza as habilidades humanas em um mundo dominado pela tecnologia. Está no Spotify, está no Google Podcast, está na Apple. É muito fácil achar aí o Humancast e o Século XXI por Jaime Ribeiro. Muito legal. Tá, Eu vou. Marina? Oi, pode falar. Oi. Não, pode falar, eu ia só agradecer a vocês. Pode falar, eu aguardo. É porque eu lembrei também o seguinte: quem está no Brasil pode ligar para o Centro de Valorização da Vida. O telefone é 188. É de 88. graça a ligação, e assim, na hora que a gente está sufocado, é uma pessoa que não vai te julgar, vai te ouvir e pode ser um primeiro passo. E quem está no Reino Unido tem o Samaritans, que o telefone é 116-123. Então é o seguinte: no Brasil, Centro de Valorização da Vida, 188. No Reino Unido, Samaritans, 116-123. São ligações gratuitas, funcionam 24 horas, todos os dias do ano, e pode sim ser o primeiro pedido de socorro, pode ser a primeira acolhida. Falei do canal do Jaime, dos canais do Jaime, do Rossandro. Agradecer demais quem assistiu a nossa live, pedir para compartilhar, porque, como eu disse no início, você pode chegar em alguém que está precisando, ou essa pessoa vai mandar para uma outra. A gente, sem saber, pode estar salvando uma vida, pode estar colocando um pouquinho de esperança em quem está se sentindo muito perdido, sem sentido. Todas as informações
vão estar no nosso site do Conselho de Cidadania do Reino Unido. A transmissão está sendo feita pelo YouTube, o vídeo vai ficar lá também. Tem o Facebook do CCRU. A gente agradece também a revista Brasil na Mão, que faz a transmissão conosco, nossa parceira. Agradecer a todos os nossos parceiros. O QR Code, por exemplo, está aparecendo aí na tela. Você consegue acessar as nossas redes sociais pelo QR Code. Agradecer aos nossos apoiadores, parceiros. É, agradecer demais o Jaime, a presença dele, a do Rossandro, já agradeci. E dizer assim que esse mês é um mês em que a gente fala da vida. Todos os meses devem ser meses em que nós falamos da vida, celebramos a vida e fazemos prevenção ao suicídio. Tem essa temática desse mês, mas para a gente ficar muito atento, né, Jaime? Tem alguma coisa que você quer falar? Algo que não foi perguntado? Algum recado? Só agradecer, Marina, você, ao Gilson, ao Maurício, a todo mundo que estava aqui conosco também nos assistindo. É um momento importante. Suicídio ainda é um tabu, apesar de ser um problema de saúde pública, né, declarado pela Organização Mundial de Saúde, mas ainda é um tabu. As pessoas preferem não falar sobre o assunto, têm vergonha de falar sobre o assunto, mas precisa ser falado, porque os índices, os números são... assim, assustadores. São mais de 800 mil pessoas no mundo, como você falou no meio da live, que tiram a própria vida por ano. A gente precisa estar atento a esses números, precisa estar atento a esses sinais e saber o que, que a gente pode fazer para ajudar. Por isso que o Setembro Amarelo é tão importante. Vocês estão de parabéns de trazer essa iniciativa. E lembrando a todo mundo, esse momento vai passar. Sentir emoções diferentes, sentir tristeza, sentir angústia, se sentir isolado, se sentir abandonado, se sentir sozinho, faz parte desse processo da pandemia, porque estamos vivendo um momento, digamos, um momento difícil, um momento diferente, não são tempos normais. Mas como aprendemos ao longo da vida? Tudo passa. Logo ali depois, a vacina vai chegar. Obviamente, nós teremos algumas coisas que teremos que lidar ainda por conta desse processo de pandemia, mas nós podemos, depois desse período, sairmos muito mais fortalecidos, inclusive valorizando coisas que nós não valorizávamos antes. E por meio dessa valorização, que não é porque a pandemia é algum tipo de punição e que está aqui para nos ensinar a sermos melhor moralmente, mas porque nós podemos sim aprender a identificar o que é realmente relevante para a nossa vida. Aquela história, Marina, que eu falei do olhar, de apurar o olhar, apurar a escuta, entender os diferentes, passar por essa situação de uma forma mais fortalecida, porque eu tenho certeza que logo mais, que a vacina já está chegando, logo mais nós teremos acesso de novo a voltar uma rotina um pouco diferente, mas uma rotina, mas conseguiremos seguir adiante. Quem está fora do país e está sentindo algum tipo de angústia, procure apoio. Você já divulgou aí os números, mas também procure ficar junto, não se isole. Quem está no Brasil e está sentindo algum tipo de angústia, também procure os grupos de apoio, procure se juntar às pessoas. A gente tem uma tendência a se isolar, dizer, não vou ligar para ninguém, não vou perturbar. Liga, não fala só de problema, não fala só de dor, não fala só de solidão. Liga para saber das pessoas, por exemplo. Cuidado com as redes sociais, com as comparações. Nós temos uma péssima mania de comparar a nossa vida real com a vida fictícia das redes sociais das pessoas. Então, não faz isso, ficar o tempo todo olhando para se comparar, porque além de ser uma perda de tempo terrível, é uma perda de tempo enorme. É um processo que também causa um tipo de angústia dentro de você mesmo. Então, é importante a gente ter essa lucidez, essa clareza do tipo de input, do tipo de gatilho, do tipo de coisas que nós estamos consumindo, de coisas que nós estamos colocando na nossa cabeça. Porque estamos vivendo num momento, numa sociedade, que é a sociedade da informação. É muita notícia sobre o mesmo assunto, é muito comentário, é muita opinião, é todo mundo está certo ao mesmo tempo. E isso, obviamente, cria um desgaste na gente. Isso cria um cansaço comigo, Churran. Nos traz de uma forma muito lúcida. Então é preciso a gente não se cobrar tanto, sabe? Existem frases que são frases e slogans que vêm sendo usadas há muito tempo, em especial nas campanhas políticas. O Yes, we can, do Obama, a Nike lá na propaganda com Just Do It. Essas são frases também
que só não são mais perigosas do que American Great Again e Brasil acima de todos, que são frases que resgatam a falta de fraternidade, a exclusão, a falta de olhar do outro e o esquecimento da cooperação, que é a cooperação que é o que existe mais importante hoje para a humanidade passar por grandes crises. Já dizia o Yuval Noah Harari, né? Esse livro, até o livro Notas sobre a Pandemia, ele fala exatamente sobre isso, né, Marina? Ele fala sobre o que a humanidade pode fazer num processo de cooperação para sair de uma crise que é uma crise que é coletiva. Então, o isolamento, nós podemos mais como sociedade, como país, como nação, não tem nada a ver com o problema que nós enfrentamos hoje. Por outro lado, o Yes, we can, just do it, diz uma coisa, nos regata para dizer, olha, você tem que fazer, você tem que performar, você tem que ser melhor, você tem que se integrar nesse novo país, você tem que viver o sonho americano, você tem que se dar bem aqui no Reino Unido, você tem que ser um bom profissional, você tem que muita coisa. E isso não é mais o outro que está dizendo para você, é você mesmo. E quando você começa a fazer essa autocobrança, você cria esse tempo, esse problema das doenças neuronais, você cria o burnout, você cria a depressão, você cria as crises de ansiedade, que muitas vezes levam ao suicídio, às ideias suicidas. Então, vai devagar, relaxa, que vai dar tudo certo. Não se cobre tanto. Cuidado com esses inputs da sociedade, do desempenho, que exige que você seja mais. Quando a vida efetivamente pede que você seja mais humano. A gente se ocupa em ser mais importante e o mais importante é ser mais humano. A gente precisa pensar sobre isso. Muito lindo. E você falou da tecnologia, eu vou sair um pouco do assunto, só para fazer um comentário para as pessoas que muita gente não sabe. Quando a gente usa redes sociais, gente, aquele assunto que a gente busca, o que a gente curte, o que a gente comenta, existe uma rede de tecnologia, de informação por trás, chamada algoritmo. E aí começa a aparecer mais para você. Quanto mais você interage com um tipo de assunto, mais aquele assunto aparece para você. E aí fica parecendo que só tem coisa ruim no mundo, que só tem violência, que só tem coisas que fazem a vida ficar mais difícil, mas na verdade é porque a inteligência artificial ela entende que é aquilo que você quer consumir e ela te dá mais daquilo. Por isso que é interessante. É bolha, né? A gente precisa buscar coisas boas nas redes sociais. Não é para ficar alienado, mas é pelo menos para o algoritmo funcionar a nosso favor e trazer essas coisas boas para a gente também, para a gente perceber que tem mais, tem coisa boa também. Não é só coisa ruim, não é só desafio, não é só problema. Tem muita solução sendo construída coletivamente. Muito bem colocado, Marina. Eu falo bastante sobre isso no HumanCast, no meu podcast. Tem alguns episódios que eu falo sobre isso, que é a importância das pessoas entenderem isso, inclusive para aprender a lidar com a educação midiática. Aprender a consumir notícias sem se angustiar, sabe? Então é importante, como a Eliane falou aí, se acolha. Calma. Calm down, guys. Muito obrigado, Jaime. Vou começar a seguir seu podcast e seu Telegram. Tá joia. Obrigado, Marina. Eu vou te procurar também. Eu não tenho Instagram, não tenho Facebook mais. Eu estou num período sabático de redes sociais, mas eu vou te achar. Tá aí, ó. Um beijão no Gilson e no Maurício também. Foi ótimo estar com vocês. Muito bom. Agradecer de novo o pessoal que está nos assistindo, nossos parceiros. Tem um vídeo aí especial que o Gilson preparou do Conselho de Cidadania do Reino Unido para vocês. Agradecer aos nossos parceiros e apoiadores na tela. Vamos então com o vídeo para encerrar essa transmissão ao vivo. Até mais, gente. Até a próxima live. O suicídio é um ato definitivo para um problema temporário. Vamos conversar? Vamos falar. Fala. Põe pra fora. Fala tudo o que você está sentindo, o que está te atrapalhando. Você ouve vozes? O que, que te incomoda? Fala. O ar parecia não me pertencer, parecia que ele não queria me dar a vida mais. A gente está numa sociedade em que assim, é muito imediatista. A gente não suporta o sofrimento, a gente quer se livrar. E nós devemos reconhecer que nem sempre nós estamos preparados. Por isso que é importante falar sobre suicídio. Como se eu fosse isso.
explodir mesmo. Isso doía. Senti que eu ainda tava, o meu corpo doía. Por que que eu não percebi? Pô, ele falou isso, eu não fiz nada. Até que chega assim, vai entrar no parque, ponto, já foi, já acabou. Simplesmente saiu de casa, pegou o metrô e ele se jogou assim de costas. Sem documento, sem nenhuma identidade, sem nada, sem deixar carta. Simplesmente ele sumiu. Saudável, bastante saudável. Não é falar assim, vamos curar, vamos tirar essa dor a qualquer custo. É você poder olhar para a tua dor. A verdade é que a gente quer ser só ouvir e compreender isso. Bom, quando a gente chega nessa situação, a gente se pergunta muito qual o sentido da vida. Ficou até o final? Cadê o Gilson? Ok, tem que dar um tchau para vocês. Aqui, tô entrando no Telegram. Cadê o Gilson? Jaime, só em nome do Conselho de Cidadania do Reino Unido, em nome de todos os voluntários, nós gostaríamos de agradecer a sua participação. Foi uma live assim, brilhante, muito instrutiva. Marina, você também, mais uma vez, você arrasou. Marina é nossa jornalista voluntário. Marina é mesmo. Vamos chamar a Marina para tudo agora. Viu? Eu quase ia jornalista. Estou fazendo transição de carreira. Eu quero só trabalhar agora com comunicação não violenta. E, ai, então, que bom. Agradecer o comentário, a presença de todos. Nós tivemos comentários praticamente de vários lugares da Europa, do Brasil. Tivemos da América do Sul também, que eu vi. Então, nós vamos... nosso objetivo foi atingido. Então, em nome do Conselho, fica aí o agradecimento. Obrigado, Jaime. Obrigado, Marina. Obrigada, Jaime. Obrigado, Gilson. Obrigado a vocês do Conselho, a Marina. Foi ótimo, gente. Espero nos revermos em breve. Marina, fica bem aí. Stay safe em Minas Gerais. Aí, muito obrigado por tudo aí. Foi ótimo, tá? Sim. Obrigadão. Tchauzinho. Bom dia. Joia. Tchau. Tchau. Thank you.